Fala galera do Carmaníacos, dá uma olhada nisso aqui. Meu Brava, como vocês conhecem. Agora vê se vocês percebem o que tá faltando aqui no carro. Ranquei escapamento. Ranquei mesmo. Enquanto eu não fizer o resto, vai ficar assim, diretão, roncando grosso. Deu uma aliviada boa, né? E agora, até eu mandar fazer o resto, vai fazer de inox, tudo bonitinho. Ele vai ficar sem escape, sem ponteira, sem nada. O que vocês acham? E vai ficar aí guardado agora até se um dia eu vender o carro. As ponteiras originais. Eu tava pensando em cortar aqui e colocar pelo menos as ponteiras lá com o resto do cano de inox que eu vou fazer, mas eu não vou cortar o original não, vou deixar ele guardado, depois pedir pra fazer tudo. É isso aí, galera. Vamos escutar o ronco do carro. Quem tá dentro do carro, fica um negócio agradável. Olha o ronco da lenta. Escuta só o ronco da lenta. Nada que faz muito barulho, né? Ficou um negócio assim que engrossou, né, do que é original. Ficou com cara de carro turbo e não ficou atrapalhando. Ficou um negócio bem tranquilo, né? Escuta aqui acelerando um pouco.